Eminência. Mais uma coisinha. O Antônio pede ainda, entra sempre por ele o caso do muro do passo quebrado da janela. Muro? Mas que muro, Dom Antão? Tanta coisa importante tem que pensar e o senhor vem falar no muro. Foi como contei ainda agora. Deixemos isso para depois, senhor Bispo. A minha cabeça não dá para tudo, bem vê. Vai ver que essas miudezas se resolvem quase sem sabermos como. Não são miudezas, meu senhor. Já não me importa em polvorosa. Por causa do muro? Há-me contar a história outra vez e eu falarei com Dom Duarte assim que haja ocasião. Agora não é tempo disso. Mas pronto, seja como for, já disse o que tinha comprometido a dizer. Menos um peso no peito, Dom Antão. E logo o muro, que é um peso enorme para qualquer um. Há ainda outra coisa. Pois há de haver. Onde está o Dr. Lucena? Passou ainda agora aqui com algo a cobrar. Já deve ter descido. Como é que é preciso, Dom Antão? Que o tempo passa e andamos por isso. Ainda tenho tanta coisa para fazer. Então, Dom Afonso, há perguntas que não fazem um primo ou um bispo. O que é que eu disse? Vamos lá que o tempo é contado por Deus. Mas agora? Senhor Bispo, sabe Deus quanto tempo vamos estar juntos? Mal seja que entre aqui Basileia, não arranjemos tempo para confessar, seja do que for. É diferente. Estas são coisas para ser tratadas com o rei na sua trascâmara. Porquê? Um muro. Um muro, Dom Antão, no quarto vestir do rei. O melhor, senhor Bispo, é tratar de todas as coisas no próprio oratório del rei. Veja bem, a dignidade que lhes conferia. Não brinque, senhor Bispo. Uma coisa séria. O assunto é meu. Peço-me desculpa, dona. Até Lisboa terá tempo de dar a saber, não? Senhor Bispo, não sejam os seus e os meus. Assim será. E agora, preciso do Dr. Lucena. O Sr. Bispo tem tudo pronto, não é verdade? Tudo pronto em Lisboa. Já no barco, talvez. Deve ser o mais atrasado. Dizem que está tudo pronto no Palácio de Lisboa, mas aqui... Por falar em Lisboa. Esta tenho de contar, meu amigo. E sem ofensa, vem mesmo a propósito. Sente, por favor, Dom Antão. Sente, sente. Então, como muito bem sabe, Dom Duarte mandou fazer os seus estalos lá da mim no Recio. Muito bem. Obras e mais obras, mas isso é assim. Agora, contaram-me ontem com aquilo tudo, deitaram um muro abaixo da nascente. Um muro, veja lá. Como as obras são de El-Rei, acho que nem metido baixo da cama dele resolve o problema. O Sr. Príncipe usou uma linguagem que me deveria ofender. Ofendi-o? Não. Mas devia ter. Ah! Finalmente! Estou atrasado para alguma coisa para a qual nunca fui convocado? Só você é construir uma frase assim, doutor. Falar consigo. Muita coisa, pouco tempo, sabe como é. Perfeitamente. Então, resumo da situação. O que não está já em Lisboa, segue para lá em boa ordem. O que cá fica, fique em melhor ordem até se for possível. Mas eu sei pouco, Sr. Conde. Mas da sua parte, está tudo. Leve os 3 livros que me emprestou. Como combinado. É que os bombardos arranjou uma mula do arreio para os transportar. Ótimo, ótimo, ótimo. O João Vasco ficou onde? Por certo, onde deve estar. Por certo, Sr. Conde, por certo. Não era fácil acertar a melhor escolha para um xerife? Espero que o homem não tenha morrido mais de tantos cumprimentos. João Vasco! Meu senhor! Ouviste? Ouvi o quê, meu senhor? Deixa. Novidades? Novidades? Não há novidades. Tudo em ordem, tudo em ordem. E o filho está lá embaixo à espera para ter uma última palavra com a vossa mercê. Ele te espera. Espera, claro, mas como já comprou a pedra. Ah, e só
São coisas que deixam o teu discernimento. Doutor, nem uma dívida nunca, ouviste? Ele disse que pagava amanhã. Pagalhões! O homem veio tomar, não é para aproveitar à espera do que é devido. Eu vou pagar, filho. Eu vou pagar. Diogo Pires, o filho? Não, eu disse. Diogo Pires, o pai. O judeu? Esse, o judeu. Então, o judeu é um como o outro. Grande artista, o pai. Não sabia que agora vivia em Tomar. Vive em Coimbra, mas tem grande parte da família em Tomar, penso eu. Conhece e não, então? Mãos de ouro, não é? É quase pena ser judeu. Pena? Para quem? Na minha casa, doutor. E creio que por vontade do rei em Portugal inteiro, os judeus e os árabes julgam pelos seus atos e pela sabedoria que deles transparecer. Não são os judeus os melhores físicos do reino? E não são eles comerciantes de primeira apanha, trabalhadores e leais, amigos do seu amigo e agradecidos a quem lhes faz o bem? Boa! Pudera as suas opiniões, meu amigo. Guarde-as para si. Ainda por cima, sabendo que as minhas rendas mais certas é deles que as recolho. Sem ofensa. Sem ofensa. Mas diga-me, Sr. Bispo, conhece o Diogo Pires como? Pela obra. O homem nunca vi, mas a obra vi na igreja de São Marcos de Coimbra. Um deslumbramento. Muito bem escolhido. É triste ser o ignorante numa conversa entre sábios. Uma conversa entre sábios. Pois fico sabendo, mais triste ainda entre gente amiga. E sabe, não então? Mandei fazer o sarcófago a Diogo Pires. Vai ser uma obra de Deus. Que ideia bizarra, Sr. Conde. Vamos a um concílio, não vamos para a guerra. É suposto que regressemos todos vivos. Nem lhe fica bem dizer essas coisas, meu caro amigo. Vamos a Basileia sim, e de Basileia havemos de regressar sãos e salvos. Mas pensar que os havemos todos de finar é parte da vida. E cuidar daquilo que há de vir parte de ser vivo. Ou acha que não? Bem, já discuti com o Diogo Pires tudo o que havia a discutir. Ele fez os desenhos todos. Até o fim do site, descoberto. Agora não há tempo, mas a seu tempo. Judeu! Lá está! É contigo, sem ofensa! Metade dos meus amigos são judeus! E muitos judeus! Judeus, não é? Judeus deles, é o nosso tempo! E se todos sabemos isto, é a primeira vez que devemos respeitar! É certo, Sr. Bispo, é certo! Mas temos muito tempo para tomar as coisas mais tarde! Assim, mil coisas para fazer, uma correria que dura dias, e sabendo bem, quando chegarmos a Lisboa, a correria ainda vai ser maior. Como é que é possível? Uma coisa que preparamos há anos, desembocar nesta fogadilha. Está tudo em ordem aqui, já tem essa responsabilidade, tens de ter a certeza. E tem, João, e tem. Mas ainda assim, meus amigos, permitam-me acabar. Vamos lá, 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 vam
vocês também, estou certo. Está a falar o futuro, está a prever desafios e tentações. Sucessos e falhas são inevitáveis. Tudo ao mesmo tempo. Foi assim? É certo. É, mais ou menos. Sim, é. Mas depois, olhei da janela aos campos. Casas dispersas, caminhos abertos pelo trabalho. Uma junta de bois ali, homens em fila do outro lado. Homens em fila é lá daquele lado, meu senhor. Lá embaixo. Ali, João. Ali é terra castanha, verde nas bordas, onde já passou o arado. Flores entre as vinhas, oliveiras e figueiras. Há melhor. Que eu saiba, não há melhor, meu senhor. Que eu saiba, não há melhor. Dá de lado tudo, João Vasco. Dá de lado tudo. Mas tens razão. Tenho. Tem? Há parecido. Há outras coisas boas. Mas melhor. Melhor não há. Foi o que eu disse. Melhor não há. Eu não conheço nada melhor que isso, não. Vou fazer obras. Ah, é, é. É. Coitado do João Vasco, muito vai ter de aturar. Os portugueses só caem para garantir todo o sustento e trabalhar. E não está para. Vou fazer os passos novos que a já não tem arranjo possível. Onde? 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 Lá fora. Não, doutor, não. Ali. Venha. Como é que é possível fazer algo aqui? Ele diz que é para aqui, mais ou menos. E ele quer fazer aqui alguma coisa? É. Ele diz que sim, que vai fazer obras, vai fazer um passo novo. Como é que ele vai trazer para aqui o material? Aproveitamos esta gente. Mão de obra, João, mão de obra. Sim, senhor, não podia haver melhor almoxarifa. Prepara-te, João, prepara-te. Já tenho tudo em mente. Senhor Bispo! Senhor Bispo! Senhor Bispo! Não! Vá lá, que o senhor conto está de partida, vá, apressem-se! Então, mas que é isso? Mexam os pés, faz favor! Temos mais que fazer! Oswald, o homem tem mais coisas em que pensar! Com certeza, não é? Quando eu regressar, valha-me Deus! Mas quanto tempo penso também lá fora? Não sei, Sr. Bispo. Faremos o que o rei meu tio decidiu, mais aquilo que as circunstâncias exigirem para vendê-lo em Portugal. E depois, vou a Jerusalém. A Jerusalém? Não diga que tem isso já planeado? Até parece que não me conhece. Tudo planeado, passinho a passinho. Em primeiro lugar, Egito. Depois vou, atravesso, subo e... Jerusalém. Depois ando mais um pouco por aqui e... Damasco. De seguida, vou mais um pouco e... Já sei, Constantinopla. Constantinopla. De seguida, vou novamente... Mas não vai pelo mesmo caminho. Atravesso. Faz outra volta. Não é? É ao contrário. E regresso a casa. Aqui. Mas, Dom Afonso, tem amigos por lá? Tenho amigos em todo o lado, Dom Antão. E neste caso, os meus amigos judeus magrebinos para uma ajuda que vale o seu peso em ouro. Oh, bem, bem. João Vasco, já sabes. Nasce alto e do Afonso não estiver, sabes o caminho daqui até ao posto. Muito agradecido a Vossa Excelência, Reverendíssima. Mas Dom Afonso deixou tudo acautelado. Tudo? Tudo. Tudo é impossível. Ah, pois. Não concordo, Dom Afonso. Temos possíveis, é certo. Mas o futuro a Deus pertence, não é assim? É bem sensato pensar assim, Senhor Conde. Mas fiquei sem perceber aonde iam ficar os passos novos. Ali, ali ou ali? Não, doutor, não. Aqui, vejo. E a toda a volta, um friso de tijolo. Sabe como é? Tijolo à vista. Claro. O meu amigo Tomasso, Marquês de São Luso, já me convidou para ir ao Castelo de La Marta ver o trabalho que ele lá tem. Ah, sim, já lá. Depois das obras? Não! Foi quando fui a Penerolo falar com o Dom Valério em 32.
Ah, Tomás, diz porque agora aquilo é digno de se ver. E isso fica onde? É 3 ou 4 horas de Turim, mesmo perto. Mas, senhor Conde, custa-me acreditar de que você possa fazer alguma coisa aqui com tijolo à vista. Não é fácil. Não é fácil para quem não sabe. O senhor sabe de leis. Senhor Bispo, muita coisa. Mas eu tenho alguma especialidade deve ter sido herdada dos meus avós. É o rei Dom João e Dom Nuno, contestável deste rei. E que coisa é essa? Saber fazer amigos e, uma vez feitos, conservá-lo. Eles farão o friso de tijolo. E ele adorar tanto como a pedra. Mas isso já não será para nós vermos. Ainda estamos a pensar onde fica o quê. Obrigado, João. A capela, Sr. Bispo, fica por enquanto ali em baixo. Perguntas? Eu não... Tenho muita dificuldade em ver sem água para a palma. Muita dificuldade. Você vê, João Vasques? Olha, ó, Sr. Doutor, eu vou-lhe dizer muito sinceramente. Eu não estou a ver rigorosamente nada. Não te preocupes, João. Não te preocupes. Vejo eu e, por agora, tem de bastar. Venham comigo que eu tenho mais para vos contar. O Sr. Conde diz que vem. Aquelas portas, arcaria de chola toda à volta, e aqui está o friso de tijolo. Vamos provar, mas eu não acredito. Aqui, acesso ao castelo, para a maior guarda, se alguma vez for necessário. Ai, queira Deus que não. João, precisa-me de uma chave. Ah, sim. Então, aqui vai ser a entrada. Lá ao fundo, a porta e uma grade. Ai, Dom Afonso, esperai! Senhor Bispo, eu vou buscar um livro que me esqueci. Já volto. Já volto. Aqui, duas torres. Uma à direita e outra ali onde está o Senhor Bispo. Um corpo compacto ao comprido a unir as duas torres e uma ponte. Daqui até ali onde está o doutor. Estão a ver? Eu não, senhor Conde, eu não. E por agora tem de bastar que se faz muito tarde. Duas torres maciças, um corpo compacto, uma ponte. Não sei onde o Dom Afonso vai buscar estas ideias. Deve ter sido em Penarulo, Milão ou Pisa, mas senhor Bispo, custa a crer de que o senhor Conde consiga fazer alguma coisa aqui neste monte de pedras. Ó João, onde é que tu estás, homem? Obrigado, João, obrigado. Tantas dúvidas reinam neste reino, tantas dúvidas. João! Prepara tudo, arranja uns homens com mulas que vão comigo meia dúzia de légos e sejam ligeiros no voltar, que eu vou despachando pelo caminho. Se não, quando chegarmos a Lisboa, já o concílio acabou em Basileia. Vamos! Quando chegarmos a Lisboa, já o concílio acabou em Basileia. Pelo simples não, melhor irmos andando. Quando chegar a Lisboa, já o concílio acabou em Basileia. Isso não tem piada. Assenta-se e ficamos mais novos só com a frescura.
A boazinha água, muita roupinha para lavar, não é, de Maria? É, sempre. Pois, dona Maria. Adeusinho. Adeusinho, vá lá pela sombra. Está quente o sol, vá lá. Vá lá. Novidades! Conta-me lá! Novidades! Conta-me tu! Tenho que ser eu a contar! Vá! Conta lá! Vi a Beatriz do Olival ontem, ainda mal descontava o dia. Oh. A porca nem para mim olhou! Oh. Deve de achar que é muito importante. Olha, o senhor conta que sonha e ela vai ver. Ela e esse Afonso Rodrigues. Oh. Oi! Tarde, rapaz! Olha, rapaz! Nada! É para a sombra! Mãe! Homem! Ela e esse Afonso Rodrigues! Olha, saiu cá um congo de se limpar à parede! Mais tarde ou mais cedo, tudo se endireita. Menos o que já nasceu torto, Margarida. Isso é que nem tarda, nem nunca. Eu não te via. Onde é que haviam de estar as senhoras se não sentadas na fonte a fazer o fato a alguém? Estás aqui bem, não? Ora, vê lá se te calas! Hã? Catarina! Opa! Ah! Achas que não trabalhamos já o suficiente hoje, hein? É? O teu Álvaro tem 30 buracos para abrir lá no curral em Zaiça! Tem, disse eu, logo se vê! Tudo feito! Não foi, Fernão? Como? Ficou um primor, o Fernão cortava no velho. Zasca da trouxe de Oliveira assim mais grosso que um braço! Morre tudo! Então morra! Nós fazemos o que nos mandam fazer, Margarida. Não temos nada a ver com o resto. O Domingos... Catarina! O Domingos Gonçalves, Álvaro, é esperto que nem um boi. Olha, não se fosse o Conde embora, até havia de se dizer. Uma coisa há de querer saber, o dinheiro não cai do céu. Ai, ele vai-se embora. Coisa fina há de ser. Tanta gente, tanta ida, tanta vinda. E tanta gente a final do dia, mas afinal, quem está lá em cima? Ah, não sabe. Não. Eu sei. Oh, mulher, deixa-te disso, diz lá. Oh. Um doutor, não sei que é muito importante. E o bispo do Porto. Oh, Álvaro, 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 deve chamar a cara de tomar mais alguma. Arreganha a beça, homem, mas estou a tramar o quê? Mais alguma maneira de nos tirar mais algum? Mas tirar o quê? Tu não tens nada? Eu também não. Sabes o que eu te digo? A água está fresca. Ora, mete lá a mão. Mete fazer os pés, homem. Olha, aproveita, não tarda, está isto tudo cheio de mulas e de cavalo. E burros como nós. Ora, pensem lá um bocadinho comigo. O homem não se vai embora para longe. Vai ver o Papa. É o que dizem para aí. Quem ia ver o Papa? Isso deve ser longe, não? Não sei lá se é longe. Eu sei é que ele vai de Estado. E quem é que paga? Nós! Homem, olha lá. Com o que a gente recebe, como é que a gente paga, seja o que for? Cala-te! Ai, cucaraças! A pergunta era boa. Não é com o que a gente recebe, é com o que a gente não recebe. Ah. Com o que a gente não recebe é que ele paga as contas? Isso é esquisito. É um bocado. Eu que sou eu, com o que eu não recebo, não consigo pagar nada. Então, mas quem é que paga aqui a cruciada? Então, o que é, pá? É o senhor. Não é? És tu? Eu? Tu e tu e eu, e alguns judeus de Lisboa e outros da mesma igualha que nós. Ah, e não achas isso certo? Não é essa a ordem do mundo? É, até acho bem. Tomara eu ter nascido outro. Mas o que é demais também faz mal. Não foi isso que a tua mão te ensinou? Foi. E também faz mal aos senhores grandes roubar demais. Olá! Ah,
Não achas isso? Eu sei lá. Bem, o que nós temos é que nos pôr a mexer. Vocês vêm? Ai, não vou te ter-se nada. Vá lá. Vamos lá, mulher, anda. Vamos. Ah, já está tudo lavado. Ora, ora, vamos lá. Ora, primas, vocês ouviram falar alguma coisa com o Luís Fernandes? Ouvi dizer que anda a dormir com o mulher do Rodrigo Souto. Não pode ser. É. Não, que não podem. Ah, não ouvi nada. Mas a Beatriz do Olival é... A Fernandes. A Fernandes, pois. A barriga do Cónigo Afonso. Essa mesmo. O que é que ela tem? Olha, está cada vez mais importante. Já nem fala. A tão grunhas. Vai embora. Olha, vocês já ouviram falar alguma coisa do Luís Fernandes? Diz que anda a dormir com o mulher do Rodrigo Souto. Não pode ser. Ai, não, que não podem. Eu não ouvi nada, mas a Beatriz do Olival... A Fernandes. A Fernandes, pois. A barriga do Cónigo Afonso. Essa mesmo! O que é que ela tem? Está cada vez mais importante. Já nem fala. Ah, tão grunha! Mas para ali é trabalho! Para ali para cá! Vamos lá! Ora, Farinas, vocês já ouviram falar alguma coisa do Luís Fernandes? Diz que anda a dormir com a mulher do Rodrigo Souto. Não pode ser! Ai, não, que não podem! Não ouvi nada! Mas espera! São pobres! Mas a Beatriz do Olival... A Fernandes! A Fernandes, pois! A barriga do Cónigo Afonso! Essa mesmo! O que é que ela tem? Está cada vez mais importante! Já nem fala! Ah, tão grunho! Ora... Pensa... Pensa tu comigo, Pedro. Paciência. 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 Dom Afonso está de partida para Lisboa, a caminho de Basileia. E sendo certo e seguido, que deve andar com a cabeça em mil outros sítios, chama-nos para ter palavra. Isto é verdade? É. E que a espera não seja tão longa, que ainda morra aqui, com esta umidade, a chuva lá fora. Então tenho eu, Diogo Pires, mestre canteiro, esperar, se não espero. Dom Afonso anda muito preocupado, mas muito preocupado com tudo. Não tem razões para isso. A obra é boa. O calcário branco trabalha-se bem. Ele gosta dos desenhos todos. Portanto, os desenhos não são problemas. Fácil. Escudos, brasões, pedras de armas, rosas, pereiras. Fácil. O calcário branco trabalha só. As estátuas de cinto. Está no jacente, é mais complicado. Ele quer os olhos abertos, como nas estátuas de cedo, que o rei Dom João nos tem na batalha. É que nem se apercebe como isso modifica o corpo. É que não modifica só o rosto, modifica o corpo todo. Bom. Olha, uma coisa é morrer, outra é ficar de olhos abertos, olhando aquilo que nós não conseguimos ver. Bom, mas ele é pai, não é assim. Olha, aqui como o corpo da igreja, aqui o corpo da igreja, duas luzes, está bem, sendo neve, de Alvarez Dom João, e de Dom Nuno, onde está Abel, percebe-se que depois as gruas levantam um listel. Também está bem, fácil.
mostrei os desenhos ao Sr. Conde. Ele pediu uma pena e escreveu no espaço branco do listel: Neis. Neis. Percebe bem, meu senhor? Neis. Sim, Neis. É uma coisa que fica entre mim e Deus. Grava como eu escrevi, mas com muito carinho. Estudiou! Estudiou! Senhor Conde, é que ele não sabe que a obra está feita. Bom, a obra está feita, está bom. O calcário agora trabalha-se bem. Se ele não gostar, faz outra. Ele é paga, ele é que sabe. Mas é uma surpresa. Ele vai ficar com o pé. Olha, o Sr. Pedro Anjos deve estar a chamar. Sr. Pedro Anjos! Oh, Sr. Pedro Anjos! Minha querida Sr. Conde, não me recebe? Está muito ocupado. Mas disse-me para lhe pedir que esperasse. Ele virá, pelo menos, pedir-se de si, garanto. E que o Sr. João Vasquez lhe trará o dinheiro devido ao nome tal. Isso, enfim, enfim. Mas fico muito contente por saber que verei o Sr. Conde antes da sua partida, Sr. Pedro Vasco. É certo. Por mais breve que seja o momento, ele mesmo lhe dirá se assim for sua vontade. Mas eu já ouvi o mesmo mais de mil vezes. Dito e repetido, uma coisa lhe garanto. A vontade de um Afonso em fazer do seu trabalho aqui uma obra maior não se compara a mais nada. Até o rei, o Sr. Conde, falou dela. E lhe mostrou um dibujo. Mostrou os desenhos a ele, rei. Mostrou desenhos, mestre. Ah. Um bocadinho mais de paciência. Seja como for, a partida não pode tardar muito. Olha, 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 vale a pena à espera, vale a pena à espera, grande. Claro, e outras tantas para fazer agora, mestre. Já arrebentei duas mulas e um cavalo esta semana. Duas mulas e um cavalo? Duas mulas e um cavalo, mestre. Nascidas e vindas a Lisboa. Pois é, longe, é longe. O senhor sabe bem como é que é? Não sei mais ou menos, quer dizer, não sei bem. Quer dizer, eu imagino. E quase que embatei num barqueiro em punheta com os nervos. Bateu num barqueiro em punheta? Sim, pois mesmo, mestre, nem parece coisa minha. Pois não. Sabe o que é isso, senhor cavaleiro? Cansaço a mais, senhor cavaleiro, cansaço a mais. Não me chame assim, mestre. O meu nome é Pedro Ano. E a honra de poder falar consigo é toda minha. Oh, senhor Pedro Ano. Então, como é que eu hei de chamar a um cavaleiro da casa de um dos príncipes de Portugal? Se não, senhor. Oh, senhor Pedro Ano. Eu já estou velho para mudar de hábito. Oi, Sr. Pedro Arco, isso não o afronta muito, a mim não me afronta rigorosamente nada. Tenho que regressar, mestre. Ai, ai. Pense um bocadinho mais de paciência. Aguardo o Sr. Conde. Até mais ver, mestre. Vai viajar também? Só até Barcelona, mas depois regresso, certamente. A não ser que tudo se passe de outro modo, claro. Sim. Mas a vida é assim mesmo. Olhe, então, Sr. Pedro Arnes, boa viagem. E que Deus o proteja. Que Deus o proteja assim mesmo. Não, não, tu deixa. Oh, que Deus o proteja assim mesmo. Não, Deus proteja o Sr. Pedro Arnes. Pronto, Deus proteja o Sr. Pedro Arnes. Deus proteja a mim e ao rei. E a espera. Que Deus proteja a espera. Agora que o Sr. Conde não tem tempo para ver aqui em pessoa. Não. Manda dar-lhe um abraço como se fosse o dele. Oh, que pena. Lamento muito, mestre. Oi. Oh, Sr. Pedro Arnes. O Sr. Conde tem mais que fazer. Pronto. São coisas que se percebe bem. Mas agradeço-lhe o seu cuidado. Mas eu, Sr. Pedro Arnes. Eu e o Sr. Conde partilhamos coisas que nem o mar, que nunca mais acaba, nem distância alguma da terra, poderá apartar. Ainda bem, mestre, ainda bem. São coisas mentais, Sr. Pedro Arnes, são coisas mentais que estão muito para além das pedras. As pedras é para nos lembrar da necessidade de permanecerem no futuro as memórias do presente.
pedras para nos lembrar que dá ser tudo as memórias do presente. Nada mais. Não esteja aqui o Sr. Conde, nem o Sr. Bispo, nem o Sr. Doutor, mas ele já... Já partiu. Já foi. E muito obrigado pela vossa presença. Obrigado, nós. Obrigado.